Educação com novas estruturas. Escolas da rede fundamental ao ensino médio foram entregues no final de semana, reformadas e adaptadas para uma educação com qualidade. Escola Centro de Ensino Vicente Maia, no Anjo da Guarda. Centro de Ensino Maria do Socorro Almeida, no São Cristóvão. Unidade Integrada Padre Antônio Vieira, no Anil. Tudo melhorado para um ensino de qualidade. Te garanto que eu ainda não tive essa felicidade. Tenho 24 anos de exercício, de sala de aula, mas ainda não tive essa satisfação. Estou tendo agora, né? E estou vendo a satisfação dos alunos também, que eles é que estão, né, maravilhados. Na unidade Professora Maria do Socorro Almeida, além das reformas e mudanças nas instalações hidráulicas e elétricas, a escola ganhou uma melhor biblioteca, ar-condicionados, novas estruturas e um laboratório de ciências todo equipado. Um local adequado e moderno para o avanço dos estudos na escola. Eu achei que depois dessa reforma nosso colégio ficou muito melhor e ele está assim, muito melhor do que estava antes. Sim, porque a situação que estava nossa escola era precária. O forro já estava caindo, a gente estava morrendo de calor. Se a gente está numa sala de aula, está confortável, a gente tem mais facilidade para aprender. A escola praticamente reconstruída, melhorada, os alunos agora estão com dignidade, piso, teto, novos quadros, parte elétrica, parte hidráulica. Portanto, é uma nova escola, na verdade, entregue à comunidade. Na unidade Vicente Maia, novos equipamentos e espaços mais confortáveis e seguros para o ensino. Nós não tínhamos um espaço adequado para nós termos o ensino, nós não tínhamos um conforto. Hoje nós temos. Hoje nós podemos dizer que a nossa escola é digna dos nossos estudantes estar aqui. Nesse momento, nós temos intervenções em infraestrutura em mais de 200 escolas, de modo que é um programa permanente de qualificação da rede educacional do nosso estado, garantindo a toda a comunidade escolar que até o fim do nosso governo, todas as escolas de ensino médio do Maranhão receberão algum tipo de melhoria. No bairro do Anil, na escola Padre Antônio Vieira, os alunos avaliaram como positivo o trabalho. Assim a gente aprende a se divertir, né?